Meu amor, vê só. Como você sabe, eu tava muito ansiosa por esse fim de semana. E também a gestação tá me deixando muito atacada. Então eu acabei me adiantando e já tô aqui na fazenda, tá? Mas vê só, a Bruninha, ela ficou em casa pra te esperar. Então vocês se organizem, o que tiver de organizar. Se ajeitem aí com a galera. E a gente se encontra aqui, tá? Um beijo e fica bem. Ai, Ana Clara, não acredito. Você foi sozinha pro sítio, velho. Ainda deixou a Bruninha sozinha em casa, sabe como ela é. Já tô todo estressado aqui, Daniel queria que eu entregasse tudo, quase nem me dá folga esse final de semana. Tá bom, vou falar com tia Vânia pra saber aqui como é que tá as coisas. Peguei um trânsito insuportável, ave, mas tem que ver. Mas tá bom, respeitar seu momento aí, quando chegar a gente conversa. Até que fim, né? Lembrou de mim. Lembrei, Cíntia. Saudade de vocês aí, do pessoal da fazenda. Como é que tá? Tá tudo bem, graças a Deus. Tá tudo caminhando. Então, tia, Ana Clara deve ter chegado por aí, né? Até falei com ela. Eu tava pensando em passar o final de semana com o pessoal aí. Peguei folga. Seria uma boa. Agora eu vou sair esse final de semana. Tô indo pra uma vaquejada. Se você quiser vir... Pode vir. Eu já tinha combinado com o pessoal. Eu queria saber se não há problema se eu fosse a senhora tá. Tem não. Eu deixo a chave no lugar de sempre, viu? Você sabe. E outra coisa, agora tenha cuidado, viu? Por quê, tia? Você sabe, né? O mistério que tem aqui. Leva esse pessoal que... Tá certo, tia. Tá bom. Vou tomar cuidado. Tá bom, tia. Tchau, viu? Meu Deus, de novo isso, cara. Chegou tarde hoje. Oh, nem me fala. Daniel me cobrando um monte de coisa que eu tenho que entregar, senão amanhã eu não entraria de férias. Mas graças a Deus, amanhã eu tô livre. Você falou com o pessoal? Já, tá todo mundo aqui de 8 horas da manhã. Ainda bem, pelo menos. Vou nem dormir essa noite. E Ana Clara já foi pro sítio, né? Já sim. Você vai dormir aqui hoje? Vou. Então tranquilo. Café. Já fez? Já. Ah, ainda bem, teve nem tempo pra café hoje. Vamos lá. Vamos comer, depois eu tomo um banho, a gente conversa, combina tudo pra amanhã. Fica tranquilo, eu já disse a tu que tia Vânia tá cuidando dela. É, mas a Ana Clara já tá com uns 7 meses, você sabe disso. É cuidado. Cuidado de tudo. Um dia quando você for mãe, você vai ver o que, é que eu tô falando. Vou comer, tomar banho, ir dormir e vai dar tudo certo. Tu já ajeitou teu quarto? Já tá ajeitado. Tá bom, beleza. Eu vou comer aqui, tomar banho, vou descansar. Porque pelo menos amanhã a gente já tá com mais energia. Bom dia, né? Bom dia. Acho que não é nem 6 horas, tu já acordou. Tava ansiosa. Vou abastecer o carro. Vai tomar café, não? Tu já fez isso aí? Eu já tô tomando o meu.
Tem que me organizar pra ficar pronto, esperar o menino. Realmente, tô ansiosa mesmo. Ela bota aqui. Cuidado com a minha última vez. Cuidado, bonito. Vão vir ou vou pegar ela lá? Pegar lá. Ah. Eles avisaram no grupo. Porque não tinha nem sentido, né? Eles voltar pra gente ir de novo. Eita! Tu já foi pra padaria hoje, foi? O quê? Já foi pra padaria hoje? É, já fui. Tenho até que cuidar de tomar banho logo. Toma isso. Tu já comeu? Não, eu vou comer, mas já tá pronto. Comer. Sabe que eu tô satisfeito com isso? Eu vou cuidar porque eu quero pegar o posto abrindo. Vai, vai. Eu já venho. Já vou me arrumar também. Eita, e a Briana? Já. Peguei o posto abrindo. Fui o primeiro. Que bom. Cadê os meninos? Chegaram ainda não? Sério? Devânia falou que dá uma chuvada lá. Tá uma preparação bem. Eu tô vendo o tempo. Eu espero que não chova lá. Isso é um menino de moto que vai dar pra eles. Ainda bem, acho que é esse. Bora ver? Tá vindo? Olha ele aí. E aí, vai com essa mala só? Só hoje ela é grande, dá pra colocar muita coisa. Oi, gente. Oi. Pega as bolsas lá, Bruno, logo. Tá. Aí. Ixi, vai estar esperando muito pra esse final de semana. Poxa, também. Vocês estudando, trabalhando. Nem fala. Essa noite passou assim, ó. Tava tão ansioso. Bruninho, traz as malas, por gentileza. Essa a gente tinha cuidado. E a Vânia falou que choveu lá esses dias. Sim. Aí de boa. Tem cuidado. Já fechou a porta lá dentro? Vou fechar. Vai. Beleza. Ei, vão indo. A gente se encontra. Ou no caminho ou lá. Beleza. Beleza? Vou te ajudar a fechar. Pensei que você não vinha mais. Oi, Ana. Oi, Pedrinho. Oi, Ana. Oi. Sejam bem-vindos. Acomodem, gente. Oi, amor. Oi, amor. E aí? É, tô bem, peraí.
É, ô, gente, o primeiro e segundo quarto de vocês, tá? Okay, podem se acomodar, fiquem à vontade, hein? Bruninha, mostra aí a ilha aí. Bruninha, já conhece. Como é que foi o trabalho? Ixi, eu falei com você, você nem me respondeu ontem, pô. Ah, a internet caiu. Ah, como é que eu ia falar? Estressante demais. É, Daniel me pediu as coisas que tinha que trazer. Urgente. Mas ganhei hoje de férias, por isso que a gente já veio. Que bom. E assim, peguei trânsito, cansaço, cliente ligando, um monte de coisa. Mas enfim, e aí? Por que você veio logo? Porque eu estava ansiosa e não ia esperar vocês, não. Ixi, mas enfim, demorar, né? Demorar demais, eu já estava agoniada. Eu já passei de casa. Vamos, embora. Saudade de você, hein? Tá. Cheguei aí, a gente vai curtir a semana. Só. Vai pra, tudo certo? Tá tudo certo. Beleza. Fiquem à vontade, beleza? Beleza. Agora gente, eu vou dar uma olhadinha aqui no almoço, tá? Tá. Agora dá só pro pessoal aqui. Dá só uma olhadinha aqui. Aqui fora. Saudade daquele tempo. Que foi, Davi? Que foi o quê? Tá doido, é? Você com esse cara de assustado. Não é pra me assustar, não? Você chega por trás de mim aí... Tá. Calma, doido? Pô. Eu só perguntei. Tô de boa, pô. Só tô lembrando um pouco da minha infância aqui. Passei boa parte dela aqui. Se você tá dizendo, né? Fica tranquilo. Ah, acabei esquecendo. Faz um favor, pega a minha bolsa que eu esqueci lá no carro. Tá na mala, pô. Pegar o quê? Minha bolsa. Ah, tá bom. Tá aberto lá. Maisena? Pra que ele quer maisena, bicho? Toma aí tua bolsa. E aí, gente? E aí, José, tranquilo? Tranquilo. Eu ouvi uma zoada agora há pouco. Tá tudo não, bem? Não, pô. Foi Eric que chegou por trás aqui e me assustou, mas tá tudo de boa. Mas tá tudo ok mesmo. Tranquilo. É porque eu não sei se você sabe, né? Eu passei toda a minha infância aqui, então... Tenho várias lembranças deste lugar. E mais bons tempos. Não volto, tá, né? Tá, vem, amor. Vem aqui, por favor. Tá. É... Só um momento. Pode ficar à vontade. Beleza. Vai lá. Tô achando o Davi muito estranho. Eu também tô achando. Eu vi uma movimentação na mata. Será que tem alguma coisa a ver? Se tem, eu não sei. Mas que tá estranho, tá. Ficou muito massa. É óbvio. Pessoal, temos que arrumar alguma coisa pra fazer. Está uma morgação. Não, morgação não, pô. Fica tranquilo. Então vamos mostrar a casa, levar o pessoal pra trilha. O que, é que você acha? Ah, é uma boa. Vocês vão amar a trilha. Ah, por mim tudo bem. Vocês estão cansados? Eu sei que vocês estão cansados, mas será o nosso melhor final de semana. Mas assim, Eric, sem querer ser mais que você, mas hoje o guia aqui será eu. Ah, eu vou distrair. Viu? Eu também. Peguem água. Você não vai não, amor? Peguem água, se hidratem. Não, você não vai... Eu tô um pouco cansada, então eu prefiro ficar aqui descansando. Por isso, meu sobrinho, viu? A gente já volta. Tchau. Gente, não demore muito. Daqui a pouco o almoço sai, viu? Tá bom, vai ser bom demais. Agora que de verdade, ó. Rapaz, esse de manga aqui era top. Viu? Era muito. Marca aqui, pessoal. Marca esse pé de manga aqui, que da próxima vez vocês vão ver. Imaginava que ainda tava desse jeito aqui.
Mas que bom, é bom que a gente aproveita tudo esse final de semana. É verdade. Agora sim, eu digo que tem cabra macho aqui que vem pra cá, amor. Isso aqui é muito parecido com o nosso rio, porque eu fico isso aqui, velho. Vê se mata. Isso aqui é nosso rio, isso aqui é nosso rio, isso aqui é nosso rio. Mas eu vou falar, antigamente eu chegava aqui, ó. Ele vinha à noite, eu tava na terra, eu ficava um lobo. O pessoal ficava tudo aqui com ele. Um lobo? É, à noite. Não tem noção disso? Ô, gente, cadê o Miguel? Ah, brincadeira essa. Se esconder no meio da mata, ele nem conhece. Então faz o seguinte, fica aqui vocês, tá bom? Permaneça aqui com eles aqui. Tudo bem. Porque eu, talvez ele foi pegar alguma fruta por aqui. Tá. Fica aí quando eu volto. Tá. Pode sentar, gente. Miguel também inventa cada coisa, viu? Era só o que me faltava. Sempre tem um aqui. Meu Deus, velho. Ele nem conhece a mata e fica... Sempre tem que ter um. Sempre tem que ter um patrão pra mim, sério? Ô, Miguel! Miguel! Era o que me faltava agora. Vou dizer, viu? Depois que a Vânia manda recado, tome cuidado, sobra pra quem? Sobra pra Davi. Tudo, não é eu? Sobra pra Davi, sobra pra Davi, sobra pra Davi. Sobra pra Davi! Ô, velho! 20 minutos te procurando aqui na mata, você fica nessa brincadeira? Bichadinha! Você vai me pagar. Sobra pra Davi, vem, vai se tu quer aprontar de novo, agora ai, eu tô te vendo. Calma, vai chorar, é se ui. Se você soubesse a noção do perigo que a gente tá passando aqui, você não tava com essa brincadeira. Tá? Pessoal, vocês não sabem quem formou o casalzinho na escola essa semana. Foi. Até que enfim, né? Ai, Maria, chorou. Onde é que você estava, cara? Graças a Deus. Do pé de caju pra frente. Não mentira que você foi pra ali. Ah, foi sem querer, mas foi sem bom. Querer? Eu já falei pra ele o perigo que ele tava correndo aqui. Que tava não, que tá. A gente tava no meio da selva, no meio do nada. Ai, perigoso, tá bom, pois cara. Você pode se machucar, velho. Se tivesse Miguel achando de palhaçada, eita, né? Que escândalo. É, acho que a vida é um circo. Todos contra Miguel. Vai, Ritinho, tu também. Não vou fazer nada. Ah, ainda já que vocês chegaram, eu vou mijar. É o quê? Eu vou mijar. Pronto, só o que faltava. Vai, Eric. Vai, agora vê se você faz com o Miguel. Se perde na mata também. Porque dessa vez tem quem cuide de você. Ai, meu Deus. Uma hora dessa, uma fome que... Até que fim, né? Mijadinha. É, graças a Deus. Não, mas tá de volta. 10 minutos, cara. Vamos pra casa, todo mundo. Vamos. Meu tá. Deus. Fome. Mijada é essa? Minha é um boi mijado. Tá. Véi, que tá calor, bicho. Tá muito. Achei que a gente ia filmar cedo. Real.
o seu Marcelo? Tá não. Eita, o seu Marcelo tá lá? Tá não, ele deu uma saidinha. Mas tem o sobrinho dele, que é meu esposo, que tá pra chegar. Ó, eles estão chegando aí. E aí, moro? Beleza? Como é que o seu Marcelo pediu pra eu vir olhar uma besteira que se machucou aí? Tem como ele dar uma olhada ali, não? Gente, bora lá. O almoço tá pronto? Ele saiu desde ontem pra ir pra uma vaca já sair no final de semana. E aproveitar. Mas tem como tu liberar, não? Tem, pô. Volta, aliás. Como é teu nome? É Felipe, pô. Sou filho do Zé da Batata, tá ali de cima. Ah, pô, beleza. Vai lá, pô. Pronto. Sim, pronto. Sei lá, viu? Tranquilo. O almoço tá pronto, amor? Tá sim. Amor, vem cá. Oi. Você viu a estança no rabo do cavalo? É, eu vi. Você sabe, né? Isso é a arte dela. É, eu sei. Vamos sair que eu tô morrendo de fome. Vamos. Eu tava precisando tanto da paz desse lugar. Realmente, eu também. Então, Bruninha, o que acha da gente tirar umas fotos? Onde seria? Um lugar que encontrei ali, bem legal. É, Lique. Pode ser. Olha aí quem tá chegando, Davi. Vamos avisar ele, né? É melhor, né? Pra ele ficar preocupado. Onde é que você tava, hein? Fui na rua comprar umas coisas. Por quê? Nada demais, não. Davi, eu tô indo ali tirar umas fotos com Bruninha. Pode ser? Pode, mas cuidado da minha irmã, seu cara. Eu sei me cuidar. Você sabe o que é que eu tô falando? Sim. Ai, Eric, que caminho, viu? Olha o que ele tá vindo por aqui. Vamos, Davi. Eric já tá demorando muito. Estamos chegando, tá? Sério, velho? Tenho tantas lembranças daqui. Eu falei que ia valer a pena. Agora vamos subir. Só cuidado aí que eu não sei se tá muito confiável não, tá? Sim. Realmente, aqui dá muitas fotos legais. Eu disse que ia valer a pena. Então, Bruninha, queria te falar uma coisa. Que foi? Pode falar. Te acho uma menina muito bonita. Eu acho que estou gostando de você. Mas eu queria saber se algum dia eu teria uma chance. A gente poderia até tentar algo. Mas não vamos adiantar as coisas, porque eu não quero perder sua amizade. Amor, vamos deixar de estresse, não vamos esquentar com nada, vamos aproveitar o fim de semana. Que foi pra isso que a gente veio. Espero pra relaxar que, também. Que o menino dê dor de cabeça também, né? A gente veio pra relaxar, mas estamos sob nossa responsabilidade. Não vai não. É, tu falou pra gente trazer roupa de banho? Falei, veio Bruninha. Ele mandou no grupo ontem e reforçou. Ah, então, ótimo. Então vamos aproveitar. É, tá tranquilo. Boa tarde. Boa tarde, não sei. Ana, vai estar? Ah, não, ela foi pra vaquejada, eu só vim lá pra segunda. Mas diga lá o que é que manda. Eu vim dar uma caçada. Foi? Foi. E cadê a espingarda? Tá lá atrás. O senhor já conhece aqui, é? Já. Como é o seu nome? É Zé da Batata. Ah, tá certo. Pode ir, fique tranquilo. Fica à vontade aí. Caçador, mata, assovio. Assovios? É, vamos dar uma volta. Preciso falar uma coisa pra você e... eu acho que aqui não é o lugar ideal. Por que não? Vamos. Depois eu te conto. Tá bom. A gente gostava muito de brincar aqui. Vem cá. Onde é que tá ali?
E ele é conhecido aqui na região como lenda, né? O Mato Florzinho. Pra muitos, só faz parte do folclore. Mas aqui, desde a nossa infância, Bruninho e eu já tivemos experiências horríveis com ela. Enfim, os assovios, você escutou o caçador, tudo faz parte, entendeu? A ligação do Tia Vânia mandando tomar cuidado, isso. É só ter uma conclusão. Ela tá de volta. Ei! O que é que vocês estão fazendo aí? Conversando só. Bora entrar, não tô com fome. Tá, a gente já vai. Daqui a pouco a gente vai. E assim, ela vai aprontar muito. E quem aperreia ela... Ai, ai não, vamos embora. Ei, espera aí, a gente já vai. Ai, gente, eu tô ansiosa pra chegada do meu sobrinho, vai ser uma coisinha tão fofa. Ai, eu também. Graças a Deus estamos na reta final, né? Sim, você e Eric, me conte. Ah, a gente conversou, mas já sabe como é, né? Eu sei, tá. Mas tipo assim, rolou alguma coisa? Porque o José demorou pra dar o primeiro beijo porque ele é meio medroso. Ah, mulher é. A história deles é longa. Tu acha mesmo que durante esse tempo todo não tem rolado nada? Ah, gente, eu tô falando sério, não rolou nada. Ah, tá, duvido muito. Não rolou. Gente, tá tarde, vou tomar um banho. Tá bom. A gente vai te esperar na sala, tá bom? Pois tá certo, tá bom. Só, às vezes eu acho até que é mentira isso. Que é o que é verdade? Olá, meninos. Olá. Oi, boa noite. Boa noite. Oi. Tiringa, eu gosto. Ai, meu Deus, coitada, Tiringa. Sofre demais, meu Thiago. Tanto susto, coitado, leva no meu... Ah, falando em susto, hoje você tem noção que foi que Miguel me aprontou na mata. Fingiu que tava perdido, fiquei feito um louco, gritando, Miguel, Miguel, você ainda ri de mim? Eu tenho falado pra ele. Esse bicho tem jeito não, poxa. Uma coisa assim. O que foi isso? Tranquilo, eu vou ver o que foi. Vamos. Tá. Vamos. Meninas, pelo amor de Deus, não contem nada do que vocês viram aqui hoje. Eu prometo que hoje mesmo eu vou levar a papa pra ela. Por favor, não contem nada na minha casa. Eu quero aquilo. E o que a gente vai ter os meninos? Ai, amor, que demora. Ela acha que tô saco cheio também, mas... Será pra uma boa causa. Chegou, é esse? É papa. Papa? É. Pra quem? Pra Ana, tá com desejo. Pra Ana? É. Quem é grávida, amor? Você sabe, né? Deixa um pouco pra mim, então. Tranquilo. Sei lá, o cara tá meio estranho. Já faz tempo que ele tá sendo confiado. Sei lá, a gente que vê a assombração, a gente que fica assombrado lá do povo. Meninista, tá? Desconfiado por aí. Enfim, né? Missão cumprida. Vou cuidar. Eita, mas ela não gosta de... Vou esperar. Fazer o seguinte, eu vou colocar ela na pia. Não, porque... deixa visível. É, porque esse vai aquele todo curioso aí. Vou colocar lá. Guarda aí, amor. Tchau. Tá bom, vai. Vamos. Xuxa, pra aí, pô. Tomara que dessa vez dê certo. E a Vanina vai gostar que eu leve isso. Pegar o prato e a lanterna. Olha que dá.
Tá aqui, viu, Tomás? Sua papa. Deixa a gente em paz. Ei! Esse bicho! Caramba, derrubou o prato, pô! E era papa pra comadre, ela tá por aqui! Vamos! Irmão, escuta o que eu tô falando aqui! Os assovios, tudo que tá acontecendo aqui faz parte de uma entidade, uma lenda! Por que tu disse isso antes? Não, depois eu te explico! Vamos! Não sei se você percebeu, tudo isso que tá acontecendo aqui é com uma florzinha. É por isso que tá estranho desde que chegou. Isso, é porque eu tô percebendo tudo aqui. Eu sei, isso aqui eu já vivi há muito tempo atrás. Agora, por favor, não conta nada pra ninguém. Aí ela gosta de papa, de fome, até coisa. Diz a lenda que quando o assunto tá longe, ela tá perto. E quando o assunto tá perto, ela tá longe. Ela tem mania de perder as pessoas. E mostra que acabou de passar aqui. Olha a papa, ela e mexeu. Agora? Ô, saído desde aquela hora, deixa não. Todo mundo preocupado. Deixa a pessoa preocupada. Sozinha lá. Poxa, a gente chegou. Papai, que demora essa, hein? Ei, bicho, tão doido, né, que Miguel? Peraí, rapaz. Depois eu explico. Você tá falando de frente. Escuta, Miguel, de novo, Miguel, vamos. Depois eu explico. Não sei poder, chega na casa. Tô tão cansada, minhas costas tá doendo tanto. Falando em cansaço. Tô preocupado com o Miguel. Calma. Miguel é doido, mas nem tanto. É, você não sabe. É, né? Eu não... Não pode duvidar, né? Você sabe que ele fez a plantou na mata, tudo mais. Enfim, você não é louco, mas um calor da emoção acaba agindo no impulso. Tô preocupado, você sabe que a Ivânia falou que tudo aqui que acontecesse estava sob minha responsabilidade. Tá, né? Enfim. Mas é melhor a gente resolver isso amanhã. Esquecer um pouquinho, já basta hoje também. É melhor a gente dormir. Como a gente resolve? É verdade. Deixar vocês aqui agora. Gente, eu vou dormir. Boa noite. Qualquer coisa você já sabe o que fazer, né? Boa noite, bom descanso. A água tá tão quentinha. Só porque ele tomou banho ali, a gente não vai vir tomar banho mais não. Tô brincando. É tu, vai, toca. E aí, brother? E aí? Como é que você tá, velho? Tranquilo demais. Poxa, velho, tô preocupado com você, brother. Desde as férias, quando de você novo, chegou esse... aqui... De novo, a gente já começou no quarto, na mata... Na piscina você tá falando, tocando esse assunto. Não, cara, mas você diz toda vez que vai ficar bem e não fica, cara. Você fica toda hora olhando pra mata. Fica... Tá, então deixa eu te contar o que é que tá olhando... acontecendo. Escuta, eu simplesmente estou preocupado porque vocês estão sob a minha responsabilidade. Miguel, o acontecimento da mata, você viu como ele me deixou chateado. Certo. Tô tranquilo em relação àquilo, passou. Mas, a qualquer momento, se você estivesse na minha mente, você sabia o porquê disso. Então, respeita o meu pensamento, eu sei o porquê disso, a Aninha também sabe disso. Nós estamos aqui, vocês estão sob nossa responsabilidade. Nós estamos responsáveis por vocês, estamos preocupados, só isso, pô. Certo, velho, mas não vamos deixar a nossa esfera acabar por causa de um acontecimento besta. Não, realmente. O de Miguel, poxa. Você tem razão. Tá ligado? Você tem razão. Então, o que eu acho melhor é a gente recomeçar. Beleza. Vamos no mergulho e acabou o assunto. Na moral? De boa. Vem, amor, vem aqui. Por que você continua tenso ainda com o mesmo assunto? É, tô muito pensativo no que a Vânia falou, sabe? Depois do que aconteceu que eu te falei de Miguel, eu acho que ela apareceu novamente pra mim, eu vi na mata, sabe? Que é a comadre? E eu não queria que ele soubesse mais. Infelizmente, eu não sei o que é que tá acontecendo. Tô muito preocupado, você sabe que eles estão sob nossa responsabilidade, entendeu? Sei, mas tá deixando transparecer demais. Vê que o José já anotou alguma coisa. Tá vendo que você tá tenso o tempo todo. Então a gente tem que evitar o máximo. E focar neles, aproveitar o máximo. Tipo, não transparecer tanto com o que a gente... Eu já saí de casa pensando nisso, né? De desaparecer a mente, sair, desapilar. Mas eu acabei me preocupando mais, entendeu? Enfim. Mas eu vou... Vamos aproveitar. A gente tem que focar em aproveitar aqui. Em fim de semana. Então tá. Vamos tomar banho? Vamos, né? É, tem que ir, né? Porque aqui só sentada não dá. Fiquei pequena. Aí o tremendo. Ei! Até que fim, finalmente.
Então, é, acabou de entrar, mas também vai ter que sair. Tá muito frio e vocês sabem que hoje é noite da fogueira. A gente tem que aproveitar. Sim, tomara, sim. Tá com cara de chuva, mas tomara que mais tarde não vai chover. Ai, Deus. Deus. Assim, os meninos topam pegar a lenha pra fazer a fogueira? Agora. Vamos pra casa agora, né? Vamos se organizar. Beleza. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento, e o sol quarando nossas roupas no varal. Na bruma leve, na bruma leve das paixões que vem de dentro, chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, feito no cabelo ao vento, E o sol clarando nossas roupas no varal. Tu vens, tu vens, eu já escuto os teus sinais. Eu já escuto os teus sinais. Tu vens, tu vens. Eu já escuto os teus sinais. Show! Arrasou! Rapaz, com essa música, essa fogueira só lembra São João. É. É verdade. Davi, toca pra galera aí que eu vou beber água e volto logo. Rapaz, ei, o tocador aqui é você, o guia sou eu. Galera, aqui tá a Labelle de Ju. Ixi, é massa, bom. Deixa eu pegar aqui só no aplicativo e eu já... Será que sai? O que, é que vocês dizem? Sei, rapaz, não. Sei. Eu acredito no meu irmão. Ô, Bruninha. Vamos, se o começo for assim, vocês dizem. Desenrolou. Saiu, né? Saiu. Bem que minha irmã falou. Você é meu irmão, né? Eu posso até cantar outra aqui, se vocês... Aquela cena. Morena tropa, eu quero teu sabor. E o quê? Não, calma. Ela tá empolgada. Vou pegar só a letra aqui, mas se sair Labelle de Ju vai sair essa. Só um momento aqui, peraí. Tá bom. Vai tocar ei, toda, bicho, né? Oi, tu não tá achando estranho claro, né, que Eric saiu já faz uma meia hora e não chegou ainda? Vai ser um tempinho mesmo. Ei, na moral, bora procurar ele. Eu cumpri. Vai lá tu? Oxi, bora, José. Tá com medo, ué? Pô, eu tô aqui com minha namorada, vou deixar ela aqui só, ué. Que chato, eu vou sozinho. Já volto. Tá, vai lá. Cadê Miguel? Ah, ele foi ao banheiro. Deixa eu ver ele, não. Ele disse que foi atrás de tu. Ele não passou por mim, não. Tu falou que ele foi ao banheiro? Cadê Miguel? Eric? Eric? Meu Deus, onde é que ele se meteu, velho? Eric! Eric! Menina, leva lá, por favor. Tá bom.
Acho melhor a gente dormir lá embaixo por hoje. O pessoal já tá aqui, já tá acomodado. A gente dorme naquele aperto. A gente dorme lá embaixo, fica mais à vontade lá. Tem um quarto lá embaixo, tá vendo lá? Pronto. Lá perto da piscina. Tá bom. Você vai pra lá, vou pegar as bolsas. Daqui a pouco eu chego. Então tá, agora tá? Não vai me deixar sozinha, hein? Fica tranquila. Tá até querendo chover, né? Tá querendo chover. Já tá dando chover, se quiser. Vamos, vem. Já tá parando. Dá pra você descansar melhor, né? Fica à vontade, tá? Tá bom. Ah, sabe dar coisa? Já? Já. Tô cansada. Joguei tudo em também. Você que sabe. Não tá acontecendo nada não, né? Se tá acontecendo alguma coisa? Sim. Tá não, é só o Miguel que deve. Você já sabe como ele é já, né? Uhum. Então, não tá acontecendo nada não, né? Tá não, fica tranquilo. Você já sabe como o Miguel é, né? Sei. Eita, amor. Camisola nova, é? Claro. Não preparei nada pra você, né? Mas... Ah, então, vou cuidar lá e eu já chego. Tá bom. Vai. Beijo. Eric! Eric! Então quer dizer que você existe, não é? Sai fora, desgraçada! Aparece! Para com isso! Vem, Miguel! Vem, Miguel! Vem, Miguel! Com medo de quê, velho? Boa! Vou te falar pela última vez, Miguel. Você já tá passando os limites. Não, meu Deus, vai ver o quê, não? Miguel, esse nome desgraçado aqui não! Entenda! Peraí! Essas meninas! Ela apareceu aqui, Miguel. Então tá bom, fica tranquila, tá certo? Calma o pessoal que eu vou lá e já volto. Tá bom. Ei, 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 por que vocês acham que essa caipora tá espantando a gente? Olha, só sei que ela tá muito furiosa. Vocês não acham que deve ter ou tem alguma coisa que espante ela de uma vez? Na minha opinião, eu só sei que ela não gosta de papo. Ritinha. Ó, não dá ideia, poxa. Primeiro, ela não gosta de ser chamada de caipora. Segundo, tá tarde, eu acordei cedo. E eu quero dormir. Tô com sono. É melhor dormir, tá tarde mesmo já. Aff, vai, tá bom, vamos dormir. É melhor dormir. Bora. Ah.
Agora que ela disse que sabe. Ela vai ver aquela desgraçada. Ela não para com aquela porra. Agora ela vai ver. Ela não gosta de brincar. Vamos levar uma coisinha pra ela brincar. Isso, comadre. Vem comer a papinha. Tá seu prato, comadre. Vem buscar, vem, desgraçada. Miguel? Ô, Miguel. Ai! Levanta. Pega as coisas. Oi. Amor, ó, já amanheceu. Como assim? Eu vou aqui e já volto. Depois eu explico. Bruninha, fica dentro da casa com o pessoal, tá certo? Tranca tudo, arruma as malas e já volto. Beleza? Ô, gente, o que é que tá acontecendo? Nada, amor, depois eu explico, vem. E por que essa agonia? Entra, depois eu explico, vai. Bruninha, faz o que eu te pedi. Não abre a porta pra ninguém. Eu já chego. Você vê que não tá acontecendo nada, né? Nada, fica tranquila, tá? Vou te deixar em casa. E eu vou voltar pra pegar os meninos. Bruninha já vai deixar as malas prontas. Tá fazendo até que alguém morreu. Se for por aqui, foi o caminho da trilha. Não vai pegar a área que é baixa. E já foi por aqui. Fica tranquilo. Deus, eu sabia que não ia dar certo. Desde o início dando errado, a Vânia comunicou tudo. Oh, calma, gente. Agora também não adianta se estressar. Que passeio, que passeio. Tudo, mas também não precisa. Aquilo é. Aquilo é Eric. E cadê a Ritinha? O que ele tá fazendo? Cadê a Ritinha?
Cadê a Nidinha? Do nada. Meu Deus, eu tô muito longe, vou ter que voltar. Woo!